pessoal, estamos aqui novamente para apresentar-lhes uma moto fantástica, muito bacana. Essa aqui é uma Royal Enfield Classic Battle Green, pintura original da cor do exército, injeção eletrônica, único dono, 39.700 km, ano 2017. E veja bem, os pneus, os dois pneus novos, a moto acabou de sair da concessionária de uma revisão completa. Então a moto está aqui, ó, pronta para vocês virem pegar. Quem não conheceu essa moto ainda pessoalmente, não perca a oportunidade. A moto é muito bacana, é uma clássica bem antiga, que vocês, que é para quem gosta desse tipo de moto, vai adorar. Vem para cá que nós estamos lhe aguardando aqui na João Negrão, 1958, no bairro Rebouças, em Curitiba.